Clem? How? É o nome do mapa que nós vamos jogar agora. Ah, ele já é o mapa próprio pra jogar com Seasons. Pelas fotinhas. Sim. Por isso que tu ativou o Season. Exatamente. Mas tu já tinha jogado com o Season antes? Não, é a primeira vez. As plantações tuas tá conseguindo colher, certo? Não. Nós avançou 2 anos. Até o soja ficar bom pra colher. Ele nasceu, mas toda hora que nós ia colher, falava que tava úmido, não dá pra colher. Aí depois de 2 anos ele tava seco, bom pra colher, aí nós colheu. Mas e os invernos, não nevou tudo em cima do soja? Nevou, mas não sei o que aconteceu, acho que bugou. É que diz que no frio não, as coisas se conservam, certo? Então. Nossa, as árvores estão tudo sem folha ainda. O que, que você plantou? Você plantou soja de novo? Aveia. Aveia? E aveia planta com quantos graus? Como é que faz pra ver é o... agora. Como é que faz pra ver Out-S. Era pra plantar com a terra no... com 5 graus. Eu plantei com 4. Vamos ver se vai dar certo. Previsão é temperatura subir. Aveia, cadê a aveia? Cevada, aveia. Ué, vai nevar quarta-feira que vem, né? Aqui pra mim tá 6 graus a aveia que precisa plantar pra plantar. Então é 2 graus de diferença. Tá, 6 graus, é verdade. E... então qual é o risco de não germinar, então? Não vai germinar. Vai demorar 2 anos de novo. Meu, cara. Ah, mas ela tem resistência alta a gelo na semente e planta jovem. Aveia. Então pode congelar que não acho que nasce do mesmo cadê jeito. Cadê a resistência dela? Aveia. A previsão é nevar quarta-feira. Semente é que hoje é segunda, aí terça, amanhã é terça e quarta vai nevar, tá vendo lá no vizinho com gelinha? Aí fazer 0 grau, a porra vai germinar só lá pra sexta-feira. Quarta, 0 grau. Temperatura mínima, -2 graus. Então, tu colocou quantos dias o Seasons pra mudar de estação? Não sei nem como que veio isso aí, onde que veio isso aí? No Out-S ali, tem acho nas configurações. Ah, tu colocou 9 dias. Ah, é verdade. O Celsius, duração da estação tá 9 dias. Quantos dias que é bom deixar assim, que é o normal? Ah, o normal. É, no normal acho que é 9, mas. Ou 6. Mas as coisas. Para as coisas evoluir mesmo é 3 dias. Que daí, no caso, quarta já não iria nevar, né? Porque quarta já seria outra estação. Tu acha melhor botar 3 dias, pô? Ah, não sei. Depende do tanto que tu vai querer jogar. Ah, eu tô querendo. Pra mim, eu ponhava uns 14 dias. Então deixa 9, então. Tanto que dá pra pôr. Dá pra pôr até 24 dias. Nossa. Você tinha que jogar Daí tinha que jogar direto, como se fosse a vida real mesmo. Você tinha que estar jogando 24 horas por dia, 7 dias por semana. Igual o Pix. Então deixa 9 mesmo. Então, como é que nós vamos aprontar isso aqui, então? Aqui é a tua sede? Aqui onde tem esse galpão, essas carretinhas, trenzinho de carreta, um Fiat, uma ceifa com uma carretinha, uma plataforma atrás e uma plantadeira num canto? Isso. Já veio assim, eu não comprei nada. Que nossa, tem que aqui. Mapão grande. 4x. Então, será que eu perdi de novo meu plantio? Provavelmente. Poxa, que lá tá escrito plantado, mas não chega a dar falha na germinação. É que a hora que ele tentar germinar, acho que vai dar falha só. Ah, dá pra esperar pra ver. Olha, essa casa dá de entrar vamos dentro. Vamos fazer assim, então, também. Ó. Vamos avançar, então, aí. E anoiteceu, ainda bem que eu tô dentro de casa já. Já avançou um dia, temperatura despencando. -1, 0, subiu, 2. Matou a colheita. 2, 3, grande demanda, mal tower. 3, meio da primavera. Deu geada aqui de manhã, já amanheceu, escureceu. Ah, foi só uma geadinha de manhã. Vamos ver. Vamos ver se o rio tá duro, é porque tá muito baixa a temperatura. Ixi, acho que eu tô caminhando em cima da água mesmo. É, a temperatura agora tá 7 graus, mas o chão ainda tá 4 graus, daí também... Tá 4 graus. Qual campo que é? É o único que tem, ó, 44, 45, 46. Crescimento. Tá pronto pra colheita aqui? Não, amarelo é plantado. Não, vai mas... lá embaixo. Ah, tá. Mas amarelo igual o pronto pra colheita? Vamos ver a previsão. A previsão vai subir. Hoje vai chover, ó, vai subir. Vai baixar amanhã um pouco. Aí no sábado já... No sábado, depois do almoço, já começa a esquentar, ó. Sábado depois do almoço. Avançar mais uns 15 dias. Ó, chuva. Chuva. Ó, 5 graus. A temperatura da terra subiu. A próxima. Ó, 12 graus. Aí, agora pode nascer agora. Tá 6 graus. É a temperatura que ela quer. Então vamos. Porque ainda tá no período de plantio, entendeu? Você viu no Alt-S lá? Sim, tá no período de plantio ainda. E nasceu um pouco de erva daninha, assim, umas bolinhas, assim, mas é pouca coisa. É, nasce assim mesmo. Eu não sei por quê. Tá nascendo de pelotinha. É o Season também que faz isso. Ó, só que o plantado não mudou. Ó, vamos avançar mais uns 15 dias pra ver. Ó. Ixi, vai acabar o tempo de plantio. Eu vou avançar até o verão. Agora já pode plantar soja até, se quiser. Não, vamos, a temperatura tá muito baixa pra plantar soja ainda. Os dias longos e quentes no verão. Chegou a época de fazer feno e ver sua plantação crescer. Nem nasceu ainda, como é que vai crescer?
Deu ruim, ó. Acabou então, a época esse é o dele. Problema. Acabou a época dele. Esse é o problema que eu tô enfrentando, é isso aí, ó. É, acho que eu tô mas... plantando muito cedo. É, acho que tu plantou quando tava muito cedo. É, mudou a textura do solo agora. Agora eu vi mudando aqui. Eu vi ao vivo, em cor. Vê se não é esse que mudou pra falha. Se falhou, dá pra plantar soja ainda, né? Aqui pra mim ficou verde agora no... Verde é cultivo, como se tivesse nascido, mas não nasceu. Não tô vendo. Mas é o primeiro estágio. Ah, o primeiro estágio é aquele que ela não nasceu ainda. Nossa, tem tudo isso. É, então deu certo. O cultivo já... Ela vai nascer. Moleque. Agora ela vai crescer. Só ter paciência. Então vamos ver se vai nascer. E... Pulou pro meio... Parte final do verão. Vamos parar o avanço agora, que meio-dia. Tá lá. Aí! Mas só tem que ver se ela vai estar pronta pra colher na época certa, né? Se ela passar da época... vez, né? Então, porque da outra vez o sol já falou que tava úmido. Não deu pra colher. Esse campo aqui é bom, ele tá dando 125% de rendimento em média. Tá dando 110% de média, né? Tu não analisou você vê como o solo? Que... Não. Mas como é que tu sabe que tá rendendo bastante? Porque da outra vez, velho. Eu ah, peguei ele, porque, ele mostra quando rende sem testar o solo, né? Mostra. Ah, que bom. Eita, tudo bom com vocês? Bom da vida. Peguei a vejinha, como é que faz? Oi. Aqui só pode furar a terra da gente, né? Ah, você já tá... Não mas... ia furar aqui bem. Ah. Já comprei o carrinho, tô indo aí. Nossa, você tá lá do outro lado. Olha que milagre. Mapa. Hoje eu jogando e não baixando mod. Baixou ontem de internet. Aí eu não coloquei mais mod nenhum pra não dar problema. Eita. Aí deu tudo certo. Quais são as previsões pra esse ano? Quais são as ferro. Previsões pra esse ano? Muito ferro, chuva. Ferro. O povo aqui na minha cidade aqui fala que o que acontece na virada do ano é o que menos vai acontecer durante o ano. Na virada do ano não choveu. Então vai chover o ano inteiro. Tá bom. O ano chuvoso. Aí você vem aqui, ó. É B, né? Que furo tem. Uhum. Uma amostra. Encostou. Desceu o ferrinho lá. Subiu. Mostrou. Deixa eu ver. Olha lá, agora dá uma olhada, aperta essa pra você ver. Vai lá no. Ele tirou um pedaço de análise de todos os campos. De lá, todo o mapa? Mapa inteiro. Olha lá, já dá pra ver onde que tem. Viu? E já. E já terminou a análise. Já terminou. Não, mas isso aí eu não modifiquei, não. Isso aí é do coisa mesmo. Ah, é que foi uma análise, Jean. Uma análise é ligeirinha. Pronto, você viu? Como é que eles. Acho que eles pegam análise e jogam bingo com a análise lá pra saber onde que tem o solo. Porque como é que eles iam saber quem ó, que é diferente? Já tá um nitrogênio ruim. Já tá no terceiro estágio, ó, de crescimento. Então vai ter que passar dizer nitrogênio. Que deu bom dessa vez. Ou não? Nitrogênio é o quê? Cocô? É fertilizante, qualquer um. Agora não é forte. Vamos plantar soja, ô Fernando. Se tu plantar soja, a soja deixa nitrogênio. Não, mas no solo. A soja ele diz que não nasce. A minha rotatividade aqui tá falando assim: aveia, canola, milho, girassol, a soja por último. Tá com ó, pra tu ter uma ideia, ele plantou aveia, precisava de 6 graus pra plantar aveia, ele plantou com 4 graus. Então é por isso que eu acho que a soja não nasceu, né? A soja é com 10 graus pra nascer. Então, e eu plantei com 4 graus. Então. Então. Aí a semente congelou, nasceu pé de sorvete, né? Aí eu acho que avançou mais um estágio. Pé de sorvete. E como é que tá o... Não, não avançou, não mudou a cor. O pH do solo tá bom? Não, o pH tá ruim, tá 6. É 6 nesse solo aqui? Ruim tá a sua cara, cheia de lugar pra eu bater. Ó, lima arenosa aqui. Lima arenosa e limo. Deixa eu ver lá nas ajudas. Tá, mais ou menos. E justo tem aveia que já é uma cultura que rende pouco, né? Tá, lima arenosa. Não sei como é que funciona. E a aveia é acostumada a tirar nitrogênio do solo. Vai falir. Primeira colheita, faliu. Ele tá no ali no 6,25, 6,625, 6,50. pH não tá tão baixo assim. Ele tá mais ou menos. É. Agora o nitrogênio tá bom, 160, 180. O pH tem que estar pra cima de 6. Daí é bom, tá, assim. 6. É, ele tá meio tá acima bom. De 6. Tá, tá de tá 6,250, 6,5. Só tem um cantinho lá que tá 6,5.75. É onde é aquela terra ruim que eu falei pra você. Mas vamos ver se eu... Não é que a terra é ruim, é porque não tá... Não tá plantado também, foi onde eu encurtei o campo. Não. Ó, já agora vai entrar na época de colheita. Na meio semana, do na verão. Próxima, no próximo dia, ó lá. Fim do verão. Algodão não pode plantar nesse vamos mapa, né? Organizar. Por que, gente? É porque é muito frio. Ah, estão jogando no Canadá? Glen Hall, não sei de qual região que é esse aqui. Você colocou o Geo, mod Geo. Não, tá só o Season, sem mais nada. Pro Seasons funcionar, não precisa de uma gel? Não, o Seasons original, ele tem uma... Ah. Ele pega um clima é lá aleatório. Da Alemanha, não é? É, acho que é da Alemanha. Eu sei que quando chega a neve, ele fala assim, agora é época de mexer com madeira.
E com os bichos. Aí eu pulo rapidinho, acabou o inverno, pronto. Já não é mais época de encher geladeira, já foi. Você, tipo, aí, hiberna, né? Arroz. Os bichos não morrem de frio, hein? Eu não tenho bicho. Ah, mas se tivesse, eles morreriam, acho, né? Não sei como é. Então, tem que chegar nessas partes aí. Por enquanto, aí tá só nos plantios. É. Bom, tá na arroz época... pega aqui. Tá na época de colheita, mas não tá pronto pra colher. Não, ele vai ficar bom pra colher lá na última semana do inverno. Mas na beira do telhado? É, não, na beira do penhasco já. Igual o soja. A janela de colheita vai ser pequena. Não, mas o campo é pequeno também, né? Ah, então é tranquilo. Coisa de uma hora dá pra colher o campo inteiro. Com a ideal, né? Com duas ideal. Com a ideal. As folhas estão ficando marrons, está ficando frio. Ah, mas nem esquentou direito. O outono chegou, não se esqueça de colher antes do inverno. Foi só um peidinho, só o calor do verão. Foi só um peidinho quente no fim da tarde. Olha, Jean, parece que... Dá uma olhada aí pra você ver como é que ficou. Olha, tá pronto pra colheita. E é? Então, mas agora tem aquele esquema. Tem que ver se não tá molhado. E acabou de chover, acabou de chover, vai tá molhado. Tu viu ali que a hora que tu tava adiantando deu uma chuva só pra molhar. Como é que faz pra ver a umidade? Tem que ter aquele aparelhinho lá? O do mod aqui também? É. Eu não sabia disso, não. Tem um telefoninho, vários, ó. E como é que usa aquilo? MT-9. Fica na mão igual o motosserra? Eu acho. Acho que sim. Então nós vamos ajeitar o bicho já. Deixa eu só acabar de sincronizar aqui. Caramba, essa aveia tá parecendo pé de milho, doido. Olha o tamanho. Ou tá baixado? Tu tá baixado. Ah, tá. Ave Maria, que aveia. Ele olhando os pés pra cima, ele tá deitado. Aquele negócio que parece um pé de milho e tem um churros na ponta, é o que aquilo? É... Sorgo. Sorgo? Bem na entrada de Palotina tem um trem daqui. Rapaz, mas é da altura do ônibus. Ah, é maior? Tem uns que de altura. É de silagem. Eles são altos, sim. Essa parte eu não escutei já. Tem uns que é de silagem. Tem uns que é de silagem, eles crescem bem alto. Rapaz, meu bicho é grande, tá da altura do poste, lá das postes de luz. Parece o quê? Na ponta do churros. É um pé de churro, não é um pé de milho, né? Parece milho, mas é churro. É de charuto. É, tem uns pezão que é alto mesmo. Então vamos ver, onde que compra esse aparelhinho? Vários, aqui. Compra, sim. É verdade, ó, usa a roda do mouse. E como que usa? Ferramenta, é fino, deve estar. Você consegue usar enquanto eu tô usando? Tá, mas eu tô apertando, ele tá fazendo bip. É a bomba. É, ele tá fazendo bip, mas eu não sei se como é que usa esse negócio aqui mesmo. Não é fino, não tem uma tecla pra usar? Alt S, menu do C. Esse aparelhinho fala o quê mesmo? Ao usar a ferramenta de medição, você pode obter informações sobre o solo, árvores, fardos e outros objetos. Ah, agora achei aqui, ó. Medição. Umidade tá 17%. Na onde que vê isso? Segura clicado por um tempo aí que aparece. Pra mim apareceu. Ah, tá. O que que é a umidade aqui, ó? 17? É, lá embaixo, né? É uma gota de água. Então tá bom pra correr, ué. 17 é bom, é seco, né? Essas outras coisas aradas, eu não sei se é a umidade de plantas. O que que é isso? Na veia, 13% é bom. Então tá molhado, porque tá 17. Acho que é melhor nós medir com a ceifa, né? É, tenta colher. Você colher. Cadê a ceifa? Eu vim fazer. Ah, tu. Isso dá uma. Como se o campo não fosse teu também. Tipo uma mensagem dessa no meio da tela. Porque ele tá em qual estágio de pode colher também? Ele tá no. Em primeiro, eu acho. Não, mas tá verde? Tá falando que tá verde? Crescimento. Verde, pior que tá verde. Eita. Eu acho então que o colher. Seasons também faz isso, né? Ele faz ficar amarela a plantação, mas ainda não tá pronto pra colher, tá igual na vida real. É, não tá bem seca. E... Tem que secar mais. Agora acho que tá no ponto pra silagem, então. É, eu acho que sim. Ou não também, porque ele já tava amarelo. Então, com certeza acho que não, né? Com certeza acho que não. Então vamos lançar a mão uns pedidos. Aí, ó, moiou tudo. Agora a umidade vai passar altura. Eu vou medir até. 20% de umidade. Deixa eu tocar até medir. Ah, nem tanto. Pera aí que vai sincronizar agora. Não saiu do verde já. E a umidade tá 18% também, não vai dar de coer também. Aumentou. Ah, mas vai... Ué, nevou, doido. Aí deu bom, hein? Tá chovendo. Preciso é bom ter umas coideiras traçadas, hein? Ué, 39%. Umidade? É. É que nevou e choveu agora, hein? E a neve derreteu... A chuva derreteu a neve. E por que que o meu não tá saindo?
Vira pra baixo. Ah, tá. Quer tirar uma amostra do ar? Não vai ter colheita, já tá na última. É, tá verde ainda, não avançou. Já estamos se dirigindo pra... Não, ainda tem 3 dias, 4 dias ainda. O inverno chegou, os animais precisam ser cuidados. Aí já nevou já. O chão irá congelar, você não irá trabalhar nos seus campos. Chegou a época de silvicultura. Viu? Vai ser colheita de água. Vai nevar hoje, ó. Já tá, já deu uma nevezinha. É, então. Vai perder a colheita de novo. Amanheceu o dia aqui, vamos ver o que tá acontecendo. Nevou. Aí já era. Acabou a época. Agora estamos em... na beira de penhasco e uma onça tá vindo pegar nós. Tá fechando a janela. Então, já esse é o problema que tá tendo. Eu não sei o que tá acontecendo. Mas então, eu acho que é porque tu plantou muito úmido, ela demorou pra nascer. Muito úmido não, muito frio. Muito tarde. Daí ela deu uma estragada na semente, a semente demorou pra nascer, daí nasceu muito tarde, daí já... É, perdeu o vigor da semente. Ó, tá 43, não vai correr não. Tá piorando ainda. Cada dia que passa aumenta, ó. É, ó, e tá, ficou verde, ó. Cultivo. Eita, o cusco brabo. Já era, agora vai nevar. Vamos plantar chopo, que daí não tem erro. Olha lá, o chopo resiste a qualquer neve que vier. Não, mas ele precisa de 5 graus pra nascer. O chopo? Uhum. Ah, de... Planta agora, vai ser inverno. Dá de plantar capim também, Fernando. Ó, capim, 3 graus, já tá pra plantar. Mas quando neva, o capim vai pra... Ele reseta a parte colhida. É verdade. Você tá com o definhamento ativado? Então, o season que regula isso aí. Eu não regulo essas coisas. Destruição que eu tô ligado, quando você tá ligado, deve dar nisso ligado. Põe lá pra você ver. A outra abinha lá nem tem mais. É o seasons que controla. Já vai o fim do inverno. Fim do inverno. Não morreu, então vai dar de colher, eu acho. Primavera chegou e a plantação do outro ano tá aqui ainda. Um ano a meia durou. É, que nem a soja de 2 anos. É que nem a soja de 2 anos do... Essa aveia aqui já vai, quando você colher, já vai tá... Vai cair dentro do cílio da colhedeira, cerveja, pronta já. Já vai tá com os brotinhos, grão. Tem que plantar na temperatura certinha, senão não nasce o trem. É. Quer dizer, não colhe, né? Nascer nasce, mas não colhe. Tem que avançar o tempo até chegar na temperatura boa do solo pra poder plantar, senão não planta. Ah, louco. Mas o jogo podia deixar. Já tava mas... com 90 mil a quanto que eu tô. Colocar assim no chão do galpão, esparamar ele... Mexer, que daí ele seca, aí debulha, coloca em cima de uma lona no paiol. É, pra você ver, ainda não deu a temperatura pra plantar, ó. Agora que deu a temperatura pra plantar, ó, 6 graus. Vamos sincronizar pra ver se já vai dar pra colher. Tá 10% a umidade. Então agora colhe. Colher a aveia de 2 anos, então. Vai testar, então? Bora. Ei. Não colheu. Ei. O que ela disse? Não falou nada onde que aparece. Apareceu no meio da tela. Não apareceu nada. Vamos colher com a grade. Tá verde. Uhum. Tá verde o trem. De 2 anos ainda não tá pronto pra colheita, então. Tá pronto pra colheita. É, mas essa semente é forte, hein? Acho que tem que cortar acho a foice que... e colher não, com trilhadeira. Castiçou com eucalipto. 5 anos. É semente híbrida. Aí você não vai ser palha que vai sair da lá atrás da colheitadeira, vai ser lasca de madeira. Cobertura de solo com lasca de madeira. Se manter essa média aí, né, de uma safra a cada 2 anos, eu vou ficar rico. Tá, vai. Fazer o rumo ao 1 milhão mais rápido que o planeta. Nem é a cada 2 anos, já estamos indo pro 3º ano já. A soja que demorou 2 anos pra colher? Uhum, a aveia também. Tô vendo uns pedacinhos mortos aqui, ó. O ar parece que começou a morrer. Que porcaria. Tem um cigarro aí? Tem, mas tá num lugar que tá escondido. Eu não posso falar onde que tá. Você me, pra na vida real, pra você medir se a plantação tá boa pra colher, você tem que jogar uma bituca de cigarro. Se pegar fogo é porque tá pronto pra colheita. É mesmo? É, mas daí tu não consegue mais apagar. Por isso você dá partida no João Deere, né? Mais fácil. É. Uma vez aqui pegou fogo numa plantação. Daí chamaram os bombeiros ligeiros. Os bombeiros vieram e tacaram fogo no outro lado da plantação. Deu fogo, se encontrou no meio e apagou. Sozinho. Oxi. Loucura. Então vamos lá então, né? Botar fogo, né? Não, não. Eu vou assar mal o tempo. Nós já estamos no ano de 2132. Isso. Pronto que ele já avançou. Pera aí, eu já volto. Tá maduro você agora? Você não pode correr. Plantio, umidade alta. Agora tá maduro, a umidade tá alta. Vamos avançar mais. Até lá perto do inverno. Vai chover hoje o dia inteiro. Não, agora sabe? Não choveu. Vai que secou. Vai chover, vai nevar então, e pronto. Antes que chove. Agora molhou. Vai chover o dia inteiro. Aí vai nevar e vai chover. Chegou o inverno. Aí vai nevar, vai dar sol ano que vem. 58%. Caramba. Acho que agora dá, né?
colheita hidropônica de novo. Agora não tá chovendo e tá barulho de chuva aqui. Ih, eu vi um barranco. Ixi, agora nevou com força, hein? Olha o chão, o jeito que tá. Então, nevou antes do fim, antes de começar o inverno. Branqueou tudo. Hoje é o último dia, né? Último dia do inverno. Não, não, o último dia de colheita. Alt F4. Tem que trabalhar, eu nem olhei, eu acabei de olhar a hora aqui. Então vai, então, fazer o quê? Hoje não teve colheita.